Observando-se a presença foi computada. A presidência, nos termos do parágrafo 1º do artigo 132 do Regimento Interno, dispensa a leitura da ata da reunião anterior, considera aprovada e solicita sua subscrição. Finalidade da reunião: esta reunião se destina a receber, discutir e votar proposições da comissão. Passa-se à terceira fase da ordem do dia, que compreende o recebimento, a discussão e a votação de proposição da comissão. Sobre a mesa, o requerimento dos deputados Gustavo Valadares, João Magalhães, João Vitor Xavier. Excelentíssimo senhor presidente da Comissão de Minas e Energia, os deputados que este subscrevem requerem, nos termos regimentais, que seja realizada em conjunto com a Comissão de Administração Pública a audiência com o convidado, com o objetivo de debater esclarecimentos sobre a matéria de que trata o projeto de lei número 1.205, de 2019, indicando como expositor o senhor Otto Levi Reis, secretário de Estado de Planejamento e Gestão. Tendo em vista as inúmeras informações prestadas pelo Ministério Público de Contas, apresentadas na primeira reunião conjunta desta comissão, com a Comissão de Minas e Energia, ocorrida na data de 27 de novembro passado, torna-se necessária a presença do Governo do Estado pela sua Secretaria de Planejamento e Gestão a essa Casa de Leis. A presença do secretário Otto Levi na reunião conjunta das Comissões de Administração Pública e de Minas e Energia será de fundamental importância para que os deputados sejam esclarecidos quanto às questões apontadas pelo MPC e que conflitam com os dispositivos elencados no PL 1205/2019. Afinal de contas, é no Parlamento Mineiro que se exerce o direito de contraditório por excelência, que as questões sobre o projeto apresentado pelo governador Romeu Zema merecem receber as explicações técnicas que não foram apresentadas em plenitude na já citada reunião conjunta. Em votação requerimento, os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado o requerimento. Pergunto aos deputados e às deputadas se alguém quer fazer o uso da palavra. Muito bem, cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença dos parlamentares, convoca os membros para a próxima reunião ordinária, determina a lavratura da ata e encerra os trabalhos. Boa tarde a todos.